torcer, mas como não posso, não é legal fazer isso, né? Porque tem hora que dá vontade de pegar aquele pau, dar uma sacudida nele. Oh, Senhor. Mulher falando sozinha. Aonde? Tão normal isso. Onde é ele? Eu também falo, mas na minha imaginação, né? O seu subconsciente. Nossa, que papo dela tá grande. É papo de peru, né? E vê ainda, Délio. Ó, jabuti, as mudas de jabuticaba e lixia. Não é? Produzindo. Esse tamanho já produz, né? Nunca foi nada, Délio. Aí, eu lembrei da mulher, da doida lá na rua. Da rua, você vai morrer. Vai tomar no... Vai tomar no rabo. Tá falando hoje. Toda vez que eu passo lá, eu lembro, sim. A gente tava falando pra mãe aí. Mas não disse não, gente. Não, você não tá. Não, que vocês contaram antes que vocês